E aí, Majerick, no vídeo de hoje eu vou trazer um combo de Flame com Guadilma, rapaziada. Um combo muito inovador e muito forte. Bora lá pra mostrar pra vocês. Os status são esses, Majerick: é soco, defesa e fruta. E o combo é assim: V da Flame, já puxa o cara, manda o C, X e pra baixo, depois C, depois o X e depois o Z, rapaziada. Olha isso, não dá nem tempo de mandar ele o X, mano. De tão forte que é isso que eu nem liguei a Cyborg, meu Jirika. Dá mais de 30 mil de dano se ligar a Cyborg. Olha lá, rapaziada, isso se não der mais. Você, meu Jirika, tá cansado de tentar fazer os combinhos, mas não tem algum item específico? Relaxa que eu tenho a solução pra você. Aqui na Farm Blocks você consegue contratar qualquer tipo de serviço do Blocks Fruit. E se você também tá procurando Robux no precinho e a game pé barata, venha pra Robux Barato, que é a mesma loja da Farm Blocks. Tudo 100% seguro, várias avaliações. E é isso, meu Jirika. Todos os links na descrição e no primeiro comentário fixado. É isso, meu Jerique. Agora que você já sabe onde conseguir todos os itens do Blocks Fruit, aquele Robux barato, bora caçar esses sacanas. Opa, já achei uma maninha aqui pra tirar um PV, rapaz, hein? Será que vai querer? Entrei PP com ele. Ah, a lenda, meu Jerique. A lenda, meu Jerique. Já se lenhou, já. Esse já se lenhou. Já se lenhou. Ah, muita luta, filho. Toma. Já manda o X e o Z aqui. Linda, rapaziada. Ó, tem aqueles dois ali agora, hein, rapaziada. Acho que ele é. Vou esperar ele derrotar o maluquinho ali, hein. Eita, ele é Ice. Eu não sabia que ele era Ice. Tá tranquilo. Boa. Já manda o V. Já puxa. Manda o C. Ih! Como que esse cara fugiu? Não, não é possível. Ainda acertamos Z, o X, na verdade. Boa. Manda aqui. E já manda o V. Ah, mentira que ele escapou, rapaziada. Não vai pegar, não vai pegar. Agora. Boa. Já manda o V na cabeça. Já puxa. E manda o C. Linda, maravilhoso esse combo é muito maravilhoso. Bora, bora, da Doug. Bora que eu sei que tu quer PVP, meu Relíquia. Ó, pegou, pegou. Já puxa. Manda o C. X e Z pra baixo. Já manda o C, o X e o Z, rapaziada. Nossa, ele só segurou por causa da Cyborg, mano. Que isso, virou raça, lenda? Sem problema, sem problema. Sem problema, não. Hã? Já parece que eu vou deixar tu pegar o maluco assim, filho. Já parece que eu vou deixar tu pegar o maluco assim. Nossa, ainda matamos o outro, cara. Ainda matamos outro que tinha nada a ver, rapaziada. Boa, tepadão. Já puxa aqui. Já manda o C. X pra baixo e Z pra baixo. Ai! Linda, meu Jerique. A lenda já voltou. Tá com medo, tá com medo, capivarudo. Que isso? Ele dá um cacto, rapaziada. Tem a Icezão. Boa. Boa. Já manda aqui. Nossa, como que eu errei isso? Ah, mano. Mentira que eu errei isso, meu Jerique. Boa. Que isso? É embute? Esse bagulho do Z agarra, rapaziada. Como que é possível? Linda, tepada. Já puxa aqui. Já manda o V na cabeça. Ah, mano, não tava carregado, meu Jerique. Opa, já era. Já manda o X e Z pra baixo. Meu Deus. Brabão de pegar. Já era. Já puxa aqui e manda o Z do Guadilma. Nice, nice finalização, meu Jerique. Tem que aproveitar, né? Tem que usar os recursos que tá liberado no momento. Nós não tinha nenhum V, nenhum C. Ah, tu quer morrer? Já que é isso que você quer, é isso que você vai ter, meu mano. É isso que ele quer, rapaziada. Nossa, esqueci de mandar o V, rapaziada. É um dos bagulhos que dá mais dano. Cadê a lenda? Não, não é isso aqui, não. Ah, já que estamos aí, né? Já dá um daninho nele. Boa. Já manda aqui. Já puxa. Manda o C. X pra baixo e Z pra baixo. Nice, rapaziada. Aqui é saindo o combi completo, hein? Que maravilha. A lenda até quitou, meu Jerique. Quando aparece dois assim é porque ele quitou do servidor. Muito cansado, mano. Que isso? Aham. Isso é bom, né? Isso é bom, né? Isso é bom pra bater nos outros, né? Então, toma, então. Então, seu sacana. Que isso? Ah, o Light papo minha kill, rapaziada. Esse Light papo minha kill, mano. Nem ferrando, mano. Cadê ele? Mano, level... Mano, level 1900 papo minha kill, rapaziada. Level 1900, mano. Que bicho sacana, cara. Ainda que é PV, rapaz. Bora. Boa. Já puxa aqui. Manda o C. X, Z pra baixo. Já manda o C. E o X, rapaziada. Boa, mano. Caramba, mesmo ele esquivando daquelas horas ali, rapaziada, nós conseguimos obliterar, mano. O sacana tava correndo muito rápido de Cyborg, rapaziada. Acho que é porque ele tá com o capacete do piloto também, né? Vai querer PV, rapaz? Aí acho que vai, hein. Bora. Pegou? Pegou. Boa. Já puxa aqui, mano. O X. Não, X não. Z. Boa, meu Jerique. Caraca, falei o combo todo errado, mano. Era puxa, manda o C e o X pra baixo, cara. O cara só sabia correr pra trás e ficar mandando o Z e o X do tridente, rapaziada. Tridente dracônico, cansado, mano. Bora, a lenda voltou aqui, só que o outro maninho dele também voltou pro campo de batalha, rapaziada. Será que a lenda vai vir 2v1? Eu já não sei. Mas acho que essa lenda aqui não vai aguentar, não, hein. Acho que essa lenda aqui não vai aguentar, não, hein, meu Jerique. Já foi. O primeiro já foi, bora o segundo agora. Aí ele vai. Mas pensa num bicho pra correr esse maluco aqui, hein, rapaziada. Menino não corre, hein. Deu sorte que eu não tinha o ataque, mano. Boa. Boa.
Puxa aqui. X, Z pra baixo. Já manda aqui. Pronto, rapaziada. Linda, linda obliterada. O outro já vai vir. Lenda tá sem PVP. É, pelo visto esses caras não vai mais PVP não, rapaziada. Aí bora, meu gelê. Deixa eu maninho aqui, meu inscrito. Vamos tentar tirar um PVPzinho aqui com ele que tá complicado, mano. A rapaziada não tá deixando. Tem uns carinha atrapalhando o PVP aí. Já morreu umas 300 vezes e não para de vir. Pegou? Pegou. Nossa. Boa. Vamos aqui, aqui. Aí já manda o C. E o X, rapaziada. Linda, linda. GG, meu relíquia. Aí bora, rapaziada. Ele virou marinha aqui porque ele não quer perder muito bout, não. Bora. Boa. Beleza. Eu tô aqui. Vamos aqui. X, Z pra baixo. E já manda o C, rapaziada. Nossa, agora ele fugiu. Beleza, hein. Olha como que pega. Meu Deus, é muito roubado isso aqui, rapaziada. É muito roubada essa flame, meu gelique. Essa fruta chega a ser absurdo, mano. Porque o Z dela é praticamente um aimbot. E o X vai longe pra caraca. Que isso, cara? Do nada o cara me bate, meu gelique. Do nada o cara me bateu. Tá bom, então. Tá bom, então. Você é bom, né? Você é bom pra bater. Quero ver se é bom pra apanhar. Olha a lenda, rapaziada. Tava aqui tranquilão, o cara do nada me bate. Aí a casca é grossa, hein. Aí bora, bora, rapaziada. Bora o último PPzinho aqui com ele. Vamos esperar que ele tenta. Opa. Pegou. Beleza. Já manda aqui, já manda o C, X pra baixo, Z pra baixo. Já manda o C pra baixo. Que isso? Ele me pegou também no gol. Ah, GG, meu relíquia. GG, mano. Caraca, rapaziada. Agora eu não entendi nada, mano, sinceramente. Deixa eu deixar um salvezão aqui pra ele, rapaziada. Aí, um salvezão pro InfNTY01. Tamo junto, meu relíquia. Não sei se é Infinity, mas um salvezão pra você, tamo junto. A lenda, rapaziada, fiquei parado, a dela tá vindo, ó. Tá vendo como que é esses caras? Esse cara é engraçado, meu relíquia. Esses cara é engraçado. Eu chamei ele pebé, mas ele não quis vir não, rapaziada. Tá ligado? Deu uma solguitada na safe ali pra ele vir e ele não veio não. Aí o que que ele fez? Ele deu dois pulinhos e ficou aqui em cima. Eu falei, vou ficar parado sem nada na mão só pra ver se ele vem. Tá vendo como que é? Até que tua lenda. Os cara é engraçado, rapaziada. Se eu tivesse aqui eu mexendo o boneco, ele não ia vir, tá ligado? Ele não ia vir. Só porque eu tava parado, mas se lascou porque esse bot cancela ataque, humilhei. Aí, meu gelique, achei dois maninhos aqui pra pebé, rapaz. Vamos aqui, vamos. Não tem problema, meu parceirinho. Já que é PVP que você quer, PVP que você terá. Agora ele se lenhou, hein, rapaziada. Agora ele se lenhou, hein. GG. O outro maninho ali vai querer também? Você não corra, não. Você vem, PVP, você vem. Vou deixar até também congelar. Vai lá, congela, congela. Boa, moleque. Que aí, tá jogando muito, hein. E vai, vai, moleque. Que delay é esse, cara? Esse delay todo. Que delay todo, galera. Tá tranquilo? Minha vez agora. Agora é minha vez, né, rapaziada? Vez dele, a minha agora, né? Ah, aqueles piques, rapaziada. Não pode dar mole, né? Tem que ser humilde, rapaziada. Cada um com uma vez. Quer PVP? Quer PVP? Ih, ele quer. Quer PVP que ele quer? PVP que ele vai ter. Boa. Deu mole? Eu sabia. Lido como um livro, rapaziada. Lido como um livro. Muito patinho, mano. Quanto de bota essa lenda tem? 11 milhões? Deu mole. Esse deu mole, meu gerico. Será que vai voltar a lenda? Possivelmente volte, hein. Olha como que os caras vêm, rapaziada. Os caras não vêm por ali, não. Ó, ó, ó. Outro. Isso aqui tá... Isso aqui não me cheira bem, rapaziada. Eu acho que... Eu acho que tem algum complô aí, mano. Eu acho que tem algum complô envolvido aí, rapaziada. Eu acho que tem algum complô envolvido. Ah, que isso? Os caras é trio, rapaziada. Tem hack tem agora? Tá tranquilo? Tá mano aqui? Tá mano aqui? Ué? Ué? Ele não era bom? Até o hack correu, rapaziada. Até o hack correu. Já era. Que isso? Que bicho sortudo. Que cara sortudo, minha jerica. Não corra não. Toma. Que mira, rapaziada. Que mira maravilhosa, mano. Ih. Já era, papai. Já era. Muito fraquinho, de 11 milhão. Chamou seu amiguinho, mas não deu dentro. Nem o seu amiguinho deu dentro. Não bate no menor, não. Não bate no menor, não. Vai morrer só... Só com o Godilma pra prender. Tá maluco? Só matei o menor sem querer, rapaziada. Não era pra bater no menor, não, tá ligado? O cara chegou batendo no menor do nada. E quer morrer de novo, rapaziada. Vai tomar ali o combinho agora pra prender. Vai tomar ali o combinho. Toma. Tamo aqui. X pra baixo, Z pra baixo. Acabou. Humilhado, meu gerica. Humilhado. Veio o duo, tentou de tudo e não deu dentro. Opa, tá tranquilo, tá tranquilo. Já tinha um PPzinho aqui. Ice. Vou escapar. Vou escapar padrão. Ih, dei mole. Ih, dei mole nada. Deu bom ainda. Ainda deu bom ainda. X, Z pra baixo. Nossa, que sacana. Que sacana. Tá tranquilo. Aquela mirinha padrão. Aquela mirinha padrão. Nossa, que sacana. Deu forte. Tamo aqui. Já puxa aqui. Z e X. Tá safe. Daninho.
Boa! Que finalizada com o Z maravilhosa, rapaziada. Esse Z é muito bom da Flame, mano. Esse Z é maravilhoso. O cara ainda mandou um eita. Ele viu, rapaziada. Ele viu. Ele viu que o bagulho não é bobeira. Boa, já puxa aqui. Já manda o X. XZ pra baixo. Já manda o C. E o X, rapaziada. E o Z também. Nossa, quase, mano. A Cyborg tancou. Ih, já puxa e manda o Z. Ih, não tem não? Manda o X. Ah, não tem não? Manda o Z. Ah, não tem não? Manda o X. Que isso, tô zaralhando, tô zaralhando. Tô zaralhando. Olha o miradão, rapaziada. Olha o miradão. Bum. Nossa senhora. Olha o teleguiado. Tá tranquilo? Safe. Toma. Linda. Linda, meu jerica. GG. GG, minha rapaziada. E o maluco tá ali no chat, rindo pra caraca. Já tá voltando a lenda, bora. Boa, mandei também. Já mando V. Já mandou V. Já puxa aqui. Já mando C. X, Z. Não pegou. Não pegou, tem problema não. Manda pra cima. Manda o X e o Z. Nossa, como não pegou. Como não pegou, não sei, rapaziada. Sei que pegou agora, ó. Vem aqui, tá atacando. Boa. Ih, foi ele que pegou eu. Boa. Segura o C. GG, manda ver. Boa, rapaziada. Nice. Linda, linda jogada, mano. Essa flame é maravilhosa demais, rapaziada. Cê é louco. Morre não, é. O cara mandou ainda. Cê é louco. É, meu gerico, o vídeo vai chegando ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o likezão e se inscreve no canal, que isso ajuda muito no crescimento. Também não esqueça de comentar Ace pra mim saber que você é um real relíquia e assistiu até aqui. Tamo junto, meu gerico.